Mais diversão. Oitavas dedilhadas do Opus 12. Mesma ideia. Nem sei porque eu tô vindo explicar aqui, mas é a mesma coisa, ó. Tá? Deixando os dedos. Afinando, né? Pelo amor de Deus. Aqui acho que tem uma nota errada, gente. No 2B, é. Volta um ré, tá? Aqui tá escrito mimi, mas é ré. Vai, vocês entenderam? Isso é bem fácil. Você vê que tava horrível e começa a melhorar, e eu nem tô me esforçando mesmo para melhorar, para achar. Mas você vai fazendo, a mão acha isso, que é uma delícia. E são esses exercícios mesmo padrão que a gente vinha fazendo até o nono, que é um. Só que na mesma corda. Faz umas brincadeirinhas, né? Mesma coisa, corda lá, ré. Décimas, oitavas dedilhadas, elas sempre ficam mais difíceis na primeira posição. Ó. Aí mesma coisa no lá. E por aí vai. E mesma mudança. Em todas as cordas, mais para. Tá? Para você fazer escalas de décima, fazendo. Melhorar isso daqui, mas vocês entenderam, começa a ficar muito fácil, começa a ficar baba isso daqui. Amanhã a gente volta com sextas e quartas.